A polícia militar prendeu, no bairro Cidade Alta, Diego Rodrigues da Silva, o qual tinha um mandado de prisão em seu desfavor. Efetuamos uma abordagem em uma residência na Cidade Alta, mais precisamente usada para consumo de entorpecente. Constantemente há reclamações daquele local. Lá havia vários indivíduos. Ao fazer uma busca ali no sistema, foi encontrado contra o Diego um mandado de prisão do ano de 2011. Vale ressaltar que o Diego, além deste mandado, ele possui uma passagem onde no mês passado ele praticou um roubo a um senhor aqui no bairro Centenário, aqui no bairro São Cristóvão. Ele chegou a ser preso, logo em seguida foi posto em liberdade. Cumprimos o mandado de prisão, vai ser agora apresentado à cadeia pública de Rolim de Moura. Diego confessa ter se apropriado da aposentadoria de seu avô, mas nega ter participação em um roubo em que foi acusado. Eu estou respondendo em liberdade. A primeira audiência minha sobre o caso da minha avó e do meu avô ficou para o dia 9, agora do mês que vem. Sobre isso aí, no caso, eu vou responder. Só que agora me abordaram sem eu dever nada, não estava com nada. E tem outro caso que é para mim pegar... Sobre um senhor do 157, que foi dois rapazes que fizeram, não tenho nada a ver com isso. A conduta criminosa de apropriar-se ou desviar bens, proventos, pensão ou qualquer outro rendimento de idosos, dando aplicação diferente de sua finalidade, prevê pena de reclusão de 1 a 4 anos e multa.